Pelo grupo B, Túlio marca 2 gols de pênalti na vitória do Botafogo. Pelo grupo B, Túlio marca 2 gols de pênalti na vitória do Botafogo sobre o Atlético no Mineirão. Túlio agora é o artilheiro do campeonato com 6 gols. Túlio agora é o artilheiro do campeonato com 6 gols na briga pelo prêmio Charles Miller. Fogão 2-0.